Em 1822 ocorreu o grande acordo nacional com o Supremo, contudo. Não, acho que isso foi em 2016. Em 9 de janeiro de 1822, o que ocorreu foi um grande acordo entre a elite portuguesa e Dom Pedro I, o que ficou conhecido como o Dia do Fico. É Pilatos lá na Bíblia quem os diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. A família real parte do Brasil de volta a Portugal em abril de 1821. Dom Pedro I fica aqui no Brasil. No entanto, as cortes portuguesas que dominavam Portugal desde a Revolução do Porto exigiam também a volta de Dom Pedro I. Mais do que isso, as cortes portuguesas queriam também que o Brasil voltasse ao status anterior da chegada da família real. Isso porque quando Dom João VI chegou ao Brasil, ele unificou o Brasil ao Reino Unido, Portugal, Brasil e Algarve. Com a decisão da corte portuguesa, Dom Pedro I deveria retornar e o Brasil passaria a ser uma colônia, assim como diversos outros territórios de Portugal. Só que a permanência de Dom Pedro I aqui no Brasil era um plano português, né, das elites portuguesas que viviam aqui no Brasil, de fazer parte desse processo de dependência. Afinal, a separação do Brasil, ou de pelo menos partes do território brasileiro, era algo óbvio. Isso porque no começo do século XIX, diversas colônias espanholas já haviam conseguido se separar da Espanha. E o objetivo dos portugueses e da elite era evitar que o povo não só participasse, como também tomasse controle desses processos de independência. Isso porque, como ocorria nos territórios vizinhos, o povo liderando esse processo resultava rapidamente numa república e também na abolição da escravidão, o que não era de interesse da elite. Como já contei aqui, a criação da polícia militar, por exemplo, era para evitar que ocorresse como foi no Haiti, no qual o povo, principalmente escravos, lideraram um processo de independência. E embora tudo isso tenha sido arquitetado em abril de 1821, na partida da família real, isso foi confirmado em janeiro de 1822, quando Dom Pedro I foi em um teatro e foi aplaudido pelo povo que estava na plateia. Embora isso tenha entrado para a história como uma demonstração clara de apoio do povo a Dom Pedro, na verdade quem estava ali, quem estava no teatro, era a elite. Em seguida também foi entregue um abaixo-assinado pela permanência de Dom Pedro I, que já havia sido convocado pelas cortes portuguesas para retornar a Portugal. No entanto, esse abaixo-assinado tinha 8 mil assinaturas no Rio de Janeiro, que tinha uma população de mais de 150 mil pessoas. De qualquer forma, após receber esse documento com as assinaturas, Dom Pedro I foi à janela do Paço Imperial e disse a famosa frase que, se é para o bem de todos, felicidade geral da nação, diga ao povo que fico. Só que, embora a frase tenha entrado para a história de maneira positiva e como uma demonstração de amor de Dom Pedro I para o Brasil, mostra claramente como o povo, mais uma vez, não fazia parte do processo que estava ocorrendo. Não foi o povo que pediu pela permanência de Dom Pedro, ou lutou pela permanência de Dom Pedro. Foi a elite, em grande maioria, formada por portugueses, que queriam a permanência para que Dom Pedro liderasse o processo de independência. Isso ocorre depois também na independência, na qual Dom Pedro avisa ao povo. O povo não fez parte da liderança do movimento de separação do Brasil, assim como o povo também não fez parte do processo da proclamação da República, e sim foi organizado por militares descontentes com a monarquia. Então é isso. Se vocês gostaram, se inscrevam, continue assistindo e ative as notificações. Até a próxima.